Feira do Livro lança programação e slogan deste ano. Estandes estão montadas. A área infantil mudou de lugar. Marco regulatório quer mudar relação dos usuários com a internet. Fim de ano vai abrir mais vagas temporárias do que o ano passado no Rio Grande do Sul. Boa tarde. A Praça da Alfândega se veste com as cores da Feira do Livro, que começa nesta sexta-feira. A edição número 59 da maior feira a céu aberto do país foi reduzida em tamanho, mas não no principal. Variedades de gêneros, literários, autores e atividades que sempre festejam a literatura. A Praça da Alfândega, no centro da capital, já está com os ares do evento. Estruturas montadas que vão abrigar os 140 estandes. Eu venho todo ano que tem, eu costumo participar, costumo trazer a minha família. Venho como sempre. Esse ano eu ganhei meu neném, então essa é a primeira feira dele. Eu estou louca para trazer ele, assim com vários livros infantis, estou bem, bem ansiosa. Algumas modificações vão ocorrer este ano. Serão mil metros a menos. A área infantil estará localizada entre a Siqueira Campos e a Avenida Mauá, devido às obras de revitalização do CAIS. Mas nada muda na essência. Os descontos de 20% em livros estão garantidos. Para homenagear autores de obras de suspense, nesta edição da Feira do Livro, os visitantes vão poder conhecer a história do Frankenstein, como ele surgiu e, dentro desta programação, vai ser criado um novo conto, um novo personagem de terror. Autores argentinos, autores mexicanos e tal, autores nossos aqui do Sul também, que vão ficar ah, num ambiente dentro da biblioteca pública, na noite de 9 para 10, também fazendo esse exercício. Tá, vamos dar um mote para eles, eles vão produzir alguma coisa. E isso vai originar um livro que vai se chamar Tu Frankenstein 2, né? esperamos ter o 3 também o ano que vem. E esse livro vai ser feito em português e espanhol, então vai ser um evento muito bacana. Assim. Na manhã de hoje foram apresentados a programação e o slogan deste ano: Ler é poder, uma forma de incentivar o hábito em crianças, adolescentes e adultos. O livro, a leitura, é fundamental para as pessoas atingirem os seus objetivos. Para conquistar uma pessoa, para conquistar um emprego, para ir para outro país, para viajar, para fantasiar para tudo. A leitura é muito importante nesses aspectos. E uma proposta apresentada à Câmara Rio-Grandense do Livro quer padronizar os estandes da feira. Atualmente não há regras e cada livraria monta um modelo diferente. A uniformização ainda não tem prazo para ser implantada. Crimes descobertos em 1864 que surpreenderam a sociedade porto-alegrense serviram de motivo para professores aprenderem mais sobre o funcionamento do judiciário. Projeto Formando Gerações coloca professores em contato com a rotina do Tribunal do Júri. Um crime ocorrido há 150 anos na capital gaúcha e que ainda instiga a justiça e a população. Um casal que cometeu vários assassinatos, esquartejando suas vítimas para a venda de linguiça. O vídeo com a encenação do crime faz parte do projeto Formando Gerações. Esse grupo inscrito é de professores de uma escola. Eles são os protagonistas da simulação de julgamento dos assassinos da Rua do Arvoredo, um aprendizado que pode ser levado para a sala de aula. Acho que aqui o é importante é o conceito de justiça que é trabalhado, a gente entende como é feito o processo aqui no sistema judiciário e a gente consegue também trazer de forma prática para o aluno como que a gente consegue enxergar a justiça, o que é correto na vida do dia a dia. Eu acho que dá ideias bem práticas, até para a gente trabalhar alguns temas. Além de professores, o projeto do Judiciário já contou, desde que foi criado, em 2004, com a participação de 7 mil estudantes. Nós tentamos... Cada dia que passa, estreitarmos os nossos vínculos. O próprio memorial tem projetos como casamento coletivo, como outras atividades, justamente com essa finalidade de é, prestar esclarecimento e criar um canal permanente de comunicação, de interação do judiciário com a sociedade. As obras em uma adutora localizada na BR-448, em Esteio, deixam 90 mil economias sem água em três cidades da região metropolitana. São elas, Sapucaia do Sul... Esteio na totalidade e canoas nos bairros Matias Velho e São Luís. Segundo a Corsa, esta é a terceira e última parada programada por causa de um desvio do percurso do equipamento que capta a água do Rio dos Sinos e leva para a estação de tratamento no bairro Novo Esteio. O corte do abastecimento, que deve se normalizar à noite, ocorreu às 5 da manhã. Veja depois do intervalo. Marco regulatório vai modificar a utilização da internet no Brasil. A Santa Casa de Porto Alegre vai fechar a emergência de traumatologia e ortopoidia, que atende convênios e particulares a partir de 8 de novembro. O serviço é oferecido no Hospital Dom Vicente Scheller, no centro da capital. Conforme a assessoria de imprensa da Santa Casa, a mudança faz parte de uma decisão estratégica da instituição. Em agosto, a emergência de obstetrícia e ginecologia passou pelo mesmo processo. A maternidade Mário Tota mantém apenas atendimento pelo SUS. O projeto de lei sobre o Marco Civil Internet está em debate na Câmara de Deputados e deve ser votado hoje. Se aprovada, a nova lei vai regulamentar principalmente a possibilidade de combater crimes na web a partir do armazenamento de dados nos provedores. Hoje, o Código de Defesa do Consumidor e a legislação da telefonia trazem alguns direitos, mas não existe uma lei que especifique como a internet deve ser tratada no Brasil. Para este professor de jornalismo digital, o principal ponto do marco que deve beneficiar o usuário é a chamada neutralidade de rede. Conforme o texto da lei, todo tipo de informação deve ser tratada da mesma forma, tanto pelos provedores como pelas operadoras de telefonia. Significa que ninguém vai ter, por exemplo, que pagar mais para assistir vídeos na internet. Não, a pessoa paga um pacote, digamos, de 1 mega ou um pacote de 10 mega de velocidade e ela vai assistir o que quiser, vai poder baixar o que quiser. Se não houver neutralidade de rede, isso pode mudar. Hein? Para este advogado, um dos pontos positivos do projeto é o armazenamento do registro de dados da conexão do usuário por no mínimo um ano. Hoje na internet não existe isso. Né? Hoje as pessoas, através do Twitter, do Facebook, dizem qualquer coisa, ofendem as pessoas e tu não sabe quem está ofendendo, porque se escondem através de, de fakes. Através dessa lei né, vai ser possível uh, uh, acionar um provedor e o provedor. Que tem que guardar os pelo mínimo de um ano todos os dados de conexão pelo, pelo período de um ano. É possível se chegar até essa pessoa que está atrás. No âmbito policial, algumas questões previstas no marco são negativas, segundo o diretor do Gabinete de Inteligência e Assuntos Estratégicos da Polícia Civil do Estado. Facultar a guarda de logs de aplicativos na internet, esses aplicativos que todos os usuários utilizam e que nenhum dos provedores. Que oferecem esse tipo de serviço seria obrigado a guardar. Isso prejudica um, bastante a questão de um contexto investigativo, porque os, os policiais podem não chegar à autoria de um delito em virtude dessa facultatividade de guarda de logs. Dois projetos de lei atualmente em tramitação no Congresso Nacional pretendem punir quem divulgar fotos e vídeos íntimos sem o consentimento da parceira. Um deles, apresentado na quarta-feira pelo deputado federal Romário, do PSB do Rio de Janeiro, sugere alteração do Código Penal para enquadrar esses atos como crime contra a dignidade sexual, sujeitando o autor à detenção de um a três anos, além de multa. A outra proposta do deputado João Arruda, do PNDB do Paraná, estabelece que a divulgação de fotos e vídeos íntimos sem o consentimento dos parceiros seja enquadrada na Lei Maria da Penha. Se este projeto for aprovado, as vítimas deverão receber assistência judiciária e atendimento nas áreas psicossocial, jurídica e de saúde. Para calcular o preço da gasolina, a Petrobras quer adotar metodologia que leve em conta a variação da cotação do petróleo no mercado internacional. O processo já é utilizado nos Estados Unidos. Caso seja aprovado o plano para resolver problemas de caixa da empresa, os consumidores poderiam encarar uma alta de pelo menos 5% da gasolina e 15% do óleo diesel. A projeção é de analistas da área de infraestrutura. A proposta ainda precisa ser submetida ao Conselho de Administração da companhia. Período que antecede as festas de final de ano vai abrir só na Grande Porto Alegre 4.300 vagas temporárias de emprego. A maior parte é destinada ao comércio. Em todo o Rio Grande do Sul, serão 12 mil postos, uma alta de 27% em relação a 2012, de acordo com dados da FEComércio. Esta loja na rua da praia já começou a selecionar 12 funcionários para poder atender os clientes com 13o salário no bolso e a lista de compras na cabeça. A gerente diz que esse período de contratações temporárias é uma boa chance de se começar uma carreira. A oportunidade a gente vai dar, uh, todo o ensinamento, todas as técnicas, é, o aprendizado da venda, porque a venda é um aprendizado. Né? É, tu tendo força de vontade e, e vontade de querer aquilo, uh, o resto a gente faz. Não pense só no temporário, pense no fixo. <laughs> No estado, 12 mil vagas de trabalho temporário devem ser abertas no comércio. Essa profissional da área de recrutamento dá dicas para quem busca emprego. Nesse período, as empresas focam mais na questão comportamental, do quanto essas pessoas se interessam pela vaga, quanto elas vão, de fato,. Encarar isso como um desafio, né? e não tanto com a questão da experiência anterior, uh, escolaridade, que é uma coisa que hoje em dia, querendo ou não, se busca bastante também. Né? Então, acho que para quem busca um primeiro emprego, essa é uma excelente oportunidade. A seguir, você fica com o programa Estação Cultura. Mais informações à tarde no TV Notícias e depois no Jornal da TV, segunda edição, às sete e meia da noite. Nós voltamos amanhã, ao meio-dia e Até lá!